Olá pessoal do canal Cultivando Suculentas e Plantas. Meu nome é Simone. Eu estou aqui hoje para falar de uma coisa muito importante para vocês, que é as suculentas que nós compramos no garden, né? E as suculentas que nós transportamos ela para uma casinha melhor, né? Quando nós trazemos a nossa suculenta de uma loja, de algum lugar que venda flores, plantas, suculentas, né? Nós vamos ter que se atentar a algumas coisas que eu vou estar mostrando para vocês hoje, que eu comprei algumas suculentas e vou estar mostrando para vocês a diferença. E o que acontece com elas quando elas estão na loja, à venda, né? É claro que tem lojas aí que tem suculentas lindas, mas não sabemos o que tem por trás ali do substrato daquela suculenta linda que está sendo vendida, né? Então a matéria hoje é de troca rapidamente, né, das suculentas que vêm da loja para nossa casa, tá? Isso é muito importante. Eu vou estar mostrando uma matéria bem bacana para vocês sobre suculentas e cactos, enfim, né? Essas duas espécies maravilhosas. Vou estar mostrando as que eu comprei hoje, né, e que amanhã eu vou estar replantando elas, cuidando delas e vou mostrar como elas vieram, para vocês terem uma noção do que acontece com as suculentas que não tem um substrato legal, né, tá lá à venda, vai para lá, vem para cá, né, fica naquele transporte, vem, chega, balança e aí sai um pouco de substrato, de terra, não sei o que eles botam ali, né? Apesar delas encantarem, né, os nossos olhares, mas nós temos que se atentar a algumas coisas, tá, pessoal? Desde já peço que deixe seu like nesse vídeo, tá? Se inscreva no canal, tá? É bem construtivo o canal, tá? Tô aqui para ajudar vocês. E vou mostrar essa diferença para vocês de plantas que eu trouxe da loja e plantas que eu replantei, como elas ficaram, tá? Porque tem muitas pessoas que chegam, né, com as plantinhas e aí deixa lá, que bonitinha, tal, deixa lá. E aí acabamos perdendo nossas plantinhas. Ah, tá murchando. Ah, é o sol, é a rega. Não. Às vezes não é isso e a gente às vezes não sabe o que é. Então eu tô aqui hoje para mostrar para vocês o que que acontece, mostrar como vieram e como depois elas vão ficar, e eu tenho aqui algumas provas, tá? Para mostrar para vocês das nossas lindas suculentas, tá? Vocês já deram uma olhada aí no vídeo de início, né? Então eu vou dar uma explicação legal para vocês sobre o que acontece quando nós compramos suculentas e não trocamos de vaso, tá? Temos que replantá-la, temos que mexer nela, temos até que tirar, às vezes vem duas, dá para você fazer duas e assim, várias ideias, né? Bem construtiva aqui para vocês no canal Cultivando Plantas e Suculentas. Tá bom? Vamos à vinheta e vamos continuar a nossa informação bem construtiva para vocês, que eu sei que vocês vão gostar, tá? Vamos à vinheta.
Bom, pessoal, eu trouxe aqui uma qualidade de suculentas bem bacanas, né? Muito bonitas. E trouxe aqui essa parte branca aqui para mostrar para vocês as suculentas que eu comprei hoje e como elas vieram. Tá? Como exemplo, em primeiro lugar, eu vou dar para vocês a esmeralda. Tá? Eu vou pegar ela aqui. Olha só. Ela veio, não sei se dá para vocês ver daí, né? Ela tá ressecada, murcha, murcha, murcha. Tá? Eu fui mexer nela agora e saiu uma pétala do nada aqui, né? Ela tá com uma haste, eu vou tirar, porque suga muito a energia, né, da nossa suculenta. E aí ela veio meio largada, né? Mas como eu achei ela muito bonita, eu consegui fazer ela ficar bonita igual a essa aqui, né? Que eu também comprei, são as mesmas, tá? São as mesmas, você vê a diferença, tá? Da urgência que essa esmeralda aqui tá tendo, né? Ayahuasca, né? Que ela tá tendo. Socorro, me tira daqui, tá? Então, essa aqui é a minha que eu cuidei e tá com haste também. Também já vou te retirar ela. Ela não gosta de frio. E aqui você pode ver como ela está rígida, bem durinha, né? Bem tratada, molho bastante. Quando eu molho, eu dou banho, ainda não foi necessário. E a washa que veio da loja, né? Eu não sei se dá para tirar aqui. Ela tá toda solta, não dá para tirar. Ela vai aguentar até amanhã de manhã para eu poder trocar ela. Eu tô fazendo esse vídeo à noite, tá, pessoal? Tá saindo terrinha, ó. Então ela tá muito maltratada e ela vai melhorar. Então, isso aqui é para mostrar para vocês. Ó, o cuidado que nós temos que ter quando compramos uma suculenta. Olha que linda, eu comprei essa aqui também, essa chevelha aqui. Parece a Glauca, né? Mas não é, né? Mas ela já está amarelando aqui, né? E aí tem pessoas que não entende e compra, ah, que bonitinha, e bota lá, né, na janela, fica bonitinha, né? Gente, isso aqui é vida, entendeu? Ela tá até bem rígida aqui, essa daqui, mas ela tá pedindo socorro. Tem uma aqui, elas estão totalmente secas, tá? Que é a orelha de elefante, ela tá saindo já a raiz por fora. Olha, tá toda solta, tá saindo raiz por fora, ó, pedindo socorro, né? Tá caindo muita terra dela. Eu também comprei a colher de cobre. Deixa eu ver se eu consigo tirar ela daqui para vocês verem de perto. Né? Tá vendo? Ela é muito bonita, né? Tem uma pétalazinha aqui de outra suculenta, né? Tô falando baixo, né, pessoal? E aqui ela tá também. Ah, bonitinha, né? Vou comprar. E aí a pessoa não entende, deixa lá. Um monte de suculenta na janela. Não pode. Essa aqui, pessoal, essa coisa linda aqui,
Eu trouxe porque eu achei muito parecida com a Pedra da Lua, né? De repente ela até possa ser, né? De repente é porque ela está muito mal cuidada aqui, né? Lá no Garden ela estava muito maltratada. Então, vou cuidar dela, ela vai melhorar, né? Substrato ideal, tudo. Elas estão super secas. Essa aqui, ela tá até bonita, né? Uma Echeveria, ela tá até bonita. Os Echeveria Obisum Ossodum, eu acho que é essa. Não sei, não tenho certeza, vou pesquisar depois. Essa aqui é a que tá melhorzinha, tá vendo? Então, muito cuidado quando vocês comprarem, eu sempre falo isso, para não trazer pragas para sua casa, né? Eu fiquei apavorada com essa e trouxe logo ela para cuidar dela, porque ela não é assim, ó, fofa. Ela é rígida, né? A Wortia, né, que é a esmeralda, ela é bem bonita. E ela está totalmente flexível. Olha, entendeu? Não pode. Então, o que que eu vim falar para vocês hoje? Essas daqui, pessoal, são todas que eu comprei e modifiquei o vaso. Olha, elas estão super bem, né? Troquei o vaso, troquei o substrato, mexi na raiz, tirei, porque podemos trazer pragas do garden para casa. E entre outras aqui, né? Orelha de pulgo. Essa aqui, pessoal, eu já comprei assim, mas eu não mexi porque ela veio de uma pessoa que sabe cuidar, que foi do sítio da Dona Maria, né? Que é a Coração Partido, ó. Tá vendo? Então, ela tá bem cuidada, ela tá bem, né? Então, eu não precisei mexer porque veio da mão de uma pessoa que sabe, que entende. Então, eu deixei ela mesma aqui no vasinho que ela veio, né? Tem um vasinho, acho que é de ferro, né? Que a Dona Maria mesmo pinta. Essa eu não precisei mexer. Mas todas essas que estão aqui, eu tive que mexer, trocar. Olha que coisa linda. Essa aqui veio num vasinho pequitinho. E aí, eu sabe quantas mudas eu consegui propagar dela do vasinho ali? Três mudas, sem ser esse vaso. Esse vaso, essa é uma sedum, tá? E aí, pessoal, deixa eu explicar pra vocês. Essa aqui também é uma sedum, né? Um dedo de burico, né? Fica muito bonita. E aí, o que eu quero dizer para vocês e mostrar nessa matéria aqui a diferença da compra, né, do garden que a gente traz para casa, né, dessa compra. E aí tem pessoas que não entendem, né? E aí vamos aprender, né, a cuidar delas. Vamos falar também de estiolamento. Vou mostrar duas opções de estiolamento aqui para vocês, que eu estou tendo problema também. Mas vamos lá, vamos do começo. A suculenta, pessoal, as pessoas acham que porque ela é suculenta, ela não precisa de água. Ela não precisa ser encharcada de água, né? Até porque quando eu for trocar, né, essas suculentas aqui, eu vou trocar por um substrato bem drenável, então que ela possa tomar aquele banho e aí só ser regada novamente quando ela pedir, quando o solo dela estiver totalmente seco, igual eles estão aqui. Acabando essa matéria aqui, eu vou regar elas todas, porque eu deixei assim para vocês verem. Tá?
o grau da situação, que é o cuidado de você comprar as suculentas e deixar. Eu já vi pessoas que compram e do mesmo jeito bota como se fosse plantinha de plástico na janela. Não troca o vaso, temos que trocar o vaso, temos que mexer na raiz, temos que trocar. Ela vai entrar aí num período de adaptação, isso é normal, tá? Agora, comprou a suculenta. Ah, que bonitinha, né? Orelha de elefante. Mas olha aqui, gente. É uma raiz. Ela tá pedindo socorro. Ela é linda. Fica linda. Mas aqui tem até uma folha queimada já. O que que acontece? Essas folhas queimadas é falta de água, né? É falta de vitamina, né? De um substrato bem legal para elas. Ela fica muito mais gordinha que isso aqui, tá? Então, pessoal, nós temos que se atentar seriamente com isso. Comprou? Ai, que linda. Comprou a suculenta. Ah, Simone, mas ela já veio num vaso grande. Não precisei trocar. Tem que trocar. Você vai ter que mexer nela. Tirar aquele substrato que ela veio. Tem umas que vem bacana. Sabe o que que é bacana? É você tirar a suculenta e ela sai com um torrão inteiro. As raízes dela estão legais. Ela foi bem cuidada na estufa que ela estava, né? Porque nós sabemos que elas vêm de uma estufa, de todo um processo para elas estar ali para ser vendidas, tá? Então, quando elas chegam em casa, a pessoa fala, ah, a suculenta não precisa de água, vou botar no sol, e aí acaba perdendo. Começou a secar, começou a dar bichinho. Por que será? Porque não cuidou da forma correta, certo? Então, todas essas daqui, né, em exceção a coração partido, que eu não troquei, porque veio da mão de uma pessoa que eu sei que sabe cuidar, não precisei mexer nela. Agora, você comprar as suculentas. Elas botam até numa caixinha, olha, vem uma caixinha. Pra você trazer e aí você olha assim, quem entende, né? E quem gosta, já vai se atentar a esse motivo que eu tô falando, né? Comprou, tá linda lá, ou tá murchinha, pode trazer pra casa que você vai saber cuidar, né? Com todos os cuidados que eu vou te passar aqui, não tem como você perder a sua suculenta, tá? Aí você vai trocar o substrato dela, vai trocar o vaso dela, vai botar ela num vaso maior, né? Porque não tem como ela sobreviver num vasinho desse tamanho, né? Aqui é só pra venda mesmo. E aí eu troquei, tá linda, ó. Ela é pendente, daqui a pouco vou ter que trocar para um vaso maior, tá? Mas tá aqui linda. E outra coisa que eu vou falar para vocês. A suculenta não precisa de água. Eu deixei aqui para vocês verem um exemplo. Eu já fiz isso num vídeo, vou fazer de novo. Essa folha, olha como ela é gorda. Ela é muito gorda, né? É uma suculenta, então, ó. Vamos quebrar ela aqui. Olha a quantidade de água que vai cair dela. É muita água, realmente. Ah, não precisa de água. Olha aqui. Dá pra ver? Muito líquido, né? Então, pessoal, elas podem vir dessa forma com pragas, tá? No substrato delas, ou ter pego de outras lá. Então, a gente tem que se atentar a isso.
Essa aqui eu replantei hoje, né? Vai ficar linda, né? Troquei o vaso, ó. E é assim mesmo, quem gosta vai ter que ter o cuidado de trocar, independente de ser uma cambuquinha de manteiga, de qualquer marca, troque sua suculenta assim que você chegar em casa, assim que você comprar, tá? Ah, mas Simone, eu não tenho vaso. Algum potinho na sua casa você tem. E aí você faz um substrato novo, tá? Que o essencial, né? O pessoal fala do meu vídeo de substrato, que eu botei muito nutriente, né? Eu gosto muito de botar já ela pronta pra, né? Ficar linda. E aí eu coloco a casca de ovo, né? Eu coloco pó de arroz, eu coloco às vezes farinha de osso. O carvão é imprescindível, não tem como você excluir o carvão do substrato de uma suculenta ou de qualquer planta, tá? Lembrando, o carvão ele é antifúngico, então ele tem sempre, ó. Ele tem sempre que estar no seu substrato misturado. Você vai drenar, né? Você vai fazer a parte drenável e eu vou replantar essas plantas aqui amanhã, né? Porque não deu tempo, hoje foi uma correria minha vida, mas eu tô mostrando para vocês a diferença de como ela fica bonita. A planta que ela é saudável, você encosta nela, ela não solta folhas. Ela tá ali, ela tá, ó, rígida, né? Ó, não solta folhas. É muito raro você tocar numa suculenta igual eu fui mexer nessa aqui, né? E aí eu vi o absurdo do socorro que ela tá pedindo, que é essa, a hóstia. Fui mexer e aí soltou uma pétala. E nem soltou lá de baixo para tentar fazer uma muda. Ela quebrou mesmo. E tem outras aqui, ó. Ela tá toda solta. Então, pessoal, compra suculenta, compra. É muito lindo, mas dá trabalho e tem que saber cuidar, tá? Temos que se atentar contra as pragas, né? Nós temos aí o SBP, né? Que é um inseticida que em spray também é ótimo, tá? Para pragas assim, ó, que você vê assim, ó, no caule dessa aqui, vê um monte de negocinho branco, pode espirrar o SBP sim, tá? Baygon, o que vocês tiverem aí. Não vai matar sua planta, só tira ela do sol. Aí você escolhe, ou você escolhe a água oxigenada, 2 colheres de sopa para meio litro d'água e espirra, tira do sol, tá? Primeiro que quando eu mudar essas todas aqui amanhã, elas vão ter que ficar na sombra até eu ver que elas se adaptaram àquele substrato e aí levar ela aos poucos, dentro de uma semana, para uma sombra até ela chegar. Tem gente que deixa no sol pleno, mas a hóstia, que é essa que tá muito doentinha, ela não gosta de sol pleno. Tem pessoas que cultivam até no jardim que eu já vi, né? Mas aí foi, passou por uma adaptação legal, bacana também. Mas a minha, eu descobri, fiz até uma matéria sobre ela já, tem um vídeo aí atrás, que ela não gosta de frio, de geada, ela não gosta de sol pleno. Isso eu descobri por fontes, né, de pessoas, de canais
bem antigos, e aí ela tá linda, né? E você vê a diferença da minha para essa aqui. Outra coisa muito importante que eu quero falar para vocês é estiolamento. O que será estiolamento? Que é a planta tá estiolada, né? Teve uma menina ontem, né, que falou comigo, mandou uma foto para mim tudo e mostrou. A planta dela estava estiolada. Aí ela falou, será que ela tá com algum problema, tal? Pessoal, eu tenho uma aqui estiolada para mostrar para vocês. O que acontece? Ela tá estiolada, mas ela tá saudável, tá brilhosa, tá vendo? É uma sedum. Ela quer ficar no sol direto. A sedum, toda essa aqui fica no sol direto, né? A dedinho de burrico, é dedinho de moça, como as pessoas chamam. Então, tem pessoas que compram uma suculenta muito bonita, ou como eu dei, não falo que dei azar porque ela deu sorte, né, de vir para casa comigo e eu cuidar dela, e depois eu vou mostrar para vocês como ela vai ficar. E aí as pessoas compram e deixa, essa daqui tá estiolada, por quê? Ela tá no meio da prateleira. Eu já não tenho mais espaço, né? Eu vou ter que fazer uma outra prateleira para poder colocar elas no que pegue bastante sol. Porque essas partes que aparece muito caule, isso é estiolamento. Tá? Ela fica subindo procurando sol. Né? Interessante, né? Ela é linda. Eu tenho essa daqui também, que é uma sedum, e ela não está estiolada. Olha a diferença. Ela está completa, está preenchida, né? Igual essas daqui. Essas daqui. Olha que coisa linda. Ela não está estiolada, então se ela ficar estiolada, alguma coisa está acontecendo, está apertado o vaso. Essa daqui eu estou esperando ela ficar maior para fazer uma decapitação e várias mudas, né? Então, as plantas, elas ficam estiolada porque elas ficam procurando o sol. Aí vai se esticando, se estiolando até procurar o sol, né? E aí ela fica feia, sem forma, né? Ela não tá feia, mas ela não tá normal, né? Eu vou ter que ou decapitar ela, né? Fazer uma decapitação dela, né? Que é, nós fazemos, né, com um objeto cortante esterilizado, utilizar as folhas para muda, e aí daqui vai brotar vários galhinhos. Essa ponta aqui a gente vai fazer uma outra e vai um outro vaso e vamos aproveitar ela, tá? Apesar que ela é uma planta pendente, mas não tão estiolada igual essa tá? Apesar dela estar num substrato bom que eu faço, mas ela tá querendo sol, ela tá mostrando que ela não é assim. Ela é totalmente cheia, né? Então eu trouxe essas dicas para vocês hoje, né? A orelha de burro, né? Eu achei tão bonita. Ela dá as mudinhas dela, sai pelas folhas e ela. Você pode colocar ela numa árvore, tá? Que ela fica e ela pega. E aqui nas folhas dá várias mudinhas, tá? Ela é muito bonita. E ela fica mais escurinha. Ela tá assim porque ela veio da sombra, tá? Ela é nova também, veio do sítio de ontem, tá? Mas ela gosta de sol. Eu tô com uma dificuldade aqui em casa de conseguir colocar elas no sol. Mas tem um porém.
Essa aqui, ela gosta. Pesadinho. Ela gosta bastante de onde ela tá. Uma variegata, né? Ela é muito bonitinha, né? Então ela gosta muito daqui, da onde ela tá. E eu botei o vaso da cor dela. Né? Eu tenho dela variegata. Eu tenho muitas, só que não cabia aqui nessa mesinha para fazer a matéria para vocês. Então eu trouxe algumas. Essa também é, só que essa é toda verdinha, limãozinho, tá? Aquela é variegata. E eu tô aqui com um coração entrelaçado, emaranhado, coração de estudante, coração de mãe, né? Que eu trouxe lá da Dona Maria. E ela tá num vasinho de barro, uma cuia, né? Muito bonitinha. E ela é variegata. Sendo que eu tenho coração de mãe entrelaçado, coração de estudante, né? Eu gosto de falar coração emaranhado, porque realmente eles emaranham de uma forma que você não tem noção. Só que eu me interessei por ela porque, vou mostrar bem de perto para vocês, ela é variegata. Tá vendo aqui na pontinha? Ela é amarela. Ela dá uns coraçõezinhos com a parte amarela. Então, eu nem coloquei ela na água, se propaga pela água, esperando a raiz, mas eu fiquei com medo de arriscar. E como eu tenho certeza que o meu substrato é bom, eu tenho certeza que ela vai pegar aqui. Né? E ainda por cima está num vaso de barro que transmite a umidade, mas também no calor temos que ficar de olho para manter, não ficar só seca. Né? Então, pessoal, a minha intenção maior hoje, vindo aqui falar para vocês sobre essas suculentas, cactos, é que quando compramos eles lá na loja, tem umas lojas que eu vou te falar que a gente fica babando, né? Porque tá tudo bem tratadas. E aí, essas aqui estavam pedindo socorro e o preço nem estava tão legal assim, não. Mas eu gostei e aí eu trouxe. Essa daqui, eu vou procurar a identificação correta dela, porque eu posso me falar que é a Lauli não é, né? E a Glauca. Eu não sei se ela tá miniatura desse tamanho, porque ela tá aqui nesse piquititinho. Vamos ver. Aqui eu vou conseguir tirar duas mudas dela, tá vendo? Foi a mais bonitinha que eu achei lá e a mais rígida, né? Ela não tá toda molenga, né? Já a Pedra da Lua, eu tenho certeza que é essa, que ela tá minguada, a verdade que você fala é essa. Minguada, falta de energia, falta de substrato, falta de tudo que ela tá, falta de substrato, ela está solta praticamente aqui, para vocês se atentarem a isso. Eu tava na loja hoje, e aí o esposo, né, o marido de alguém, né, de alguma mulher, tava comprando lá. E aí, a dona da loja falou assim: traz sua esposa. E para trazer minha esposa tem que ser quando o pagamento sair. Porque a gente é assim mesmo, quem gosta, né? Ah, eu quero uma, quero outra, quero outra, quero outra. E aí, ele levou duas, né? Mas acredito que quem gosta entende e procura saber. Hoje em dia tem várias formas de você saber cuidar de suculentas. Não é fácil, tá? É um processo. E igual a ela, eu vou trocar elas amanhã. Elas vão passar por um processo de adaptação de substrato,
de regra, elas já vão sentir já, né? Porque é um ser vivo, né, pessoal? Então, a suculenta, ela é bem mimada para quem gosta, tá? Tem que gostar de verdade. Essas cedonhas aqui eu dei bastante. Ela vem num vaso só, lotado. Eu separei e dei um espaço nessa jardineira porque eu sei que ela vai se multiplicar aqui, né? E ela é para cima, então ela não é pendente. Achei muito interessante também. Tem uma amarela também, né? E eu tenho para falar para vocês isso. Comprou a suculenta? Não deixe, por mais que ela esteja linda, igual essa aqui, tá linda aqui, né? Você consegue pegar ela de qualquer maneira, que ela não se desfaz, mas tem que trocar. Vou ter que trocar porque ela precisa de espaço, né? Você dá um presente, eu sempre falo, presente aí com plantas, né? Com suculentas. Mas aqui por baixo ela tá toda seca. E para ela ressecar toda e acabar é um pulo, se não cuidar. Parece até uma alfacezinha, né? Muito bonitinha, né? Então, pessoal, a suculenta, ela é suculenta, ela contém água, mas ela precisa de água, tá? E como ela precisa de água, vamos se atentar às pragas, tá? O NPK 10, 10, 10, que se vende aí industrializado, também é bom, tá? Eu faço o meu substrato, tá? Eu tenho uma matéria aí no. Atrás eu vou deixar na descrição do vídeo, desse vídeo, o link do NPK caseiro que eu faço, tá bom? E como tem que ser utilizado nas suculentas. Diferente, tá? Do que você utilizar no lírio da paz, numa camide, é diferente. As raízes delas não suportam muita coisa, muita química, muita coisa não. Até o orgânico a gente tem que tomar cuidado. Quando eu faço o substrato bem vitaminado, né, bem nutritivo para elas, eu estou fazendo um substrato porque eu sei que eu não vou precisar me preocupar nem tão cedo, né, em ficar colocando NPK, colocando vários nutrientes nela. A suculenta, ela gosta muito de cálcio. A suculenta ela gosta muito de cálcio e como a zamioculca gosta muito de nitrogênio, né? Tem vários fatores diferentes, né? As confetes elas gostam também de nitrogênio, mas elas dão florzinha, então tem o fósforo, né? Então temos que se atentar a isso. Eu geralmente indico para todo mundo a água de arroz, né? Regar, pode regar a suculenta com água de arroz, tá? Uma vez, de 15 em 15, tá? E aí você vai ver que elas vão ficar lindas, porque a água do arroz, como eu já falei aqui, ela tem muita coisa ali, né? Vitamina A, vitamina B12, tem nutrientes, carboidratos, amido, enfim, vai um monte de coisas aí que a gente precisa para nossas plantas. A borra de café, que é o nitrogênio usado no NPK caseiro que eu uso, eu não aconselho muito porque nas suculentas, porque ele vai criar uma camada ali por cima. A borra do café ela fica aqui e tapa a entrada da sua rega, tá? Então, para você usar a borra de café, eu só aconselho a borra de café hoje em dia, como eu aprendi já o que acontece,
só no NPK, que eu faço, que é caseiro. Que ali eu sei que ele vai passar por um processo de fermentação por um tempo. Tá? Não se preocupe que eu vou deixar esse link na descrição para você ir lá clicar e ver esse vídeo. É muito importante, vai valer muito a pena para vocês. E como ferro, né? O ferro, pessoal, quem gosta muito de ferro é as avencas, né? As avencas, elas adoram ferros, mas não quer dizer que aquela planta, como as suculentas, gostam muito de cálcio, que só vamos colocar cálcio, né? Tem que ter uma distribuição ali moderada de nutrientes para essas plantas, tá? No conteúdo dos meus vídeos lá atrás, para quem está chegando agora no canal, né? Desde já, sejam bem-vindos, tá? O pessoal aí, ó, nota 10, gratidão, tá? Aproveitem quando tiver tempo, dá uma olhada nos vídeos, tá? Vocês vão aprender muita coisa. Vê lá os vídeos que vocês querem ver, tem cuidando de cactos. Os cactos, pessoal, eu falo para você que aqui eu não tenho cacto, né? Você acha que isso aqui é um cacto? Isso não é um cacto, é o meu fórbia, uma suculenta. Ela dá uma flor, eu fiz uma matéria há pouco tempo, né? Que atrai mosquinhas e aí dá larvinha, mas isso é da natureza dela, não se preocupe. Os cactos para florir também tem um vídeo lá atrás, tá? Eu vou fazer uma mesa dessa aqui também sobre cactos para vocês fazerem um resumo assim. Os cactos para florir, o que é muito bom é o pó de osso com pó do carvão, tá? É excelente. Eu usei e floriu demais os cactos. Florzinha, né? Muito bonitinha, amarelinha, rosinha. Cuidado com aquelas florzinhas que vocês vê aí no garden, na pontinha, porque aquilo é artificial, tá? Você tem que perguntar, olhar direito, porque eles fazem aquilo para vender. Mas não quer dizer que aquelas florzinhas são de verdade, tá? É marketing, né? Então, é isso, né? Eu trouxe essas belezas, essas coisas lindas que eu sei que vocês gostam bastante, né? No começo do canal eu pensei em deixar o nome do canal como Cultivando Suculentas, mas eu não aguentei porque eu tenho outros tipos de planta, eu tenho outros tipos de, tá vendo aqui atrás? Tudo na água. E aí eu tenho adubo da água também, tem tudo isso lá no canal. O canal é novo, mas tem muito conteúdo, tá? Tem muita coisa para vocês assistirem aí, tá? E aos poucos eu vou trazendo os vídeos que eu fiz lá atrás, vou renovar eles, tá? Porque quando a gente começa um canal, né? E aí a gente é meio leiga em muitas coisas, e aí. Teve uma amiga minha chamada Carla, né? Que ela falou assim, Si, tá muito escuro, Si, não sei o que, se atenta a isso, não sei o que. E aí ela foi me dando umas, não era críticas, né? Mas era construtivas. E aí ela me ajudou bastante nisso também. A Marcela tá sempre me incentivando, a Marta. E eu tenho umas amigas aí que me levantam assim, que eu fico assim meio enrolada. Eu tenho meu filho, qualquer coisa eu vou lá. Né? O último vídeo que eu fiz agora, eu deixei a marca d'água do aplicativo, esqueci, né? E aí ele me ajudou a descartar aquele vídeo e fiz um novo vídeo que o YouTube ia aproveitar, né? Para ter o conteúdo ali. Eles não aceitam isso. Então, pessoal, hoje eu vim aqui para falar das suculentas e da forma que você compra. Não deixe-as de forma alguma, tá?
do jeito que elas vêm. Você está jogando dinheiro fora e está prejudicando a plantinha, né? Que pode se virar uma planta linda, né? Então, comprou, já prepara um vasinho, comprei essa, já vou comprar um vasinho, então vou botar num potinho de manteiga, não tem problema. O negócio é você cuidar bem da sua planta, tá bom? Essencial para suculenta, substrato de suculenta, pessoal, é muito importante. 50% de areia, 50% de terra vegetal e carvão picadinho, tá? Tem que picar o carvão, tem um brabo aí na tua casa, bota para picar o carvão, tá? Tem uma dica que é colocar os carvões, porque eles vêm muito grandes, né? E aí você coloca ele dentro de uma blusa velha, amarra, e uma marretada nele, que eles vão ficar todos picados, pronto para o substrato. Não se esqueçam da drenagem, tá? Porque as suculentas elas precisam estar bem drenáveis, tá? E quando tiver, vai lá com o palito até o fim, tá? Porque você fala, ah, vou botar o dedo. Gente, tá bom, dá pra ver que tá úmida, né? Essa sedum aqui, porque eu reguei ela hoje. Mas, às vezes, ela parece que tá por cima seca e lá embaixo ela pode estar úmida. E aí você joga mais água e aí ela vai apodrecer as raízes, porque as raízes delas são muito sensíveis, tá? Isso aqui é uma coisa mimosa, manhosa, mimada. Então temos que se atentar a todos os tipos de problema e eu tô aqui para responder vocês, tá? Nos comentários aí, deixa aí embaixo, tá? Desde já se inscreva aí nas letrinhas vermelhas, quem não se inscreveu, ative o sininho, tá? O pessoal que tá no WhatsApp aí já sabe que eu mando, mas ative o sininho que assim que eu postar vídeo vai chegar a notificação aí para vocês e dê o seu like, compartilhe, tá? Pro YouTube, né, gostar e ver que a gente tá gostando desse conteúdo, né? Da Simone, né, do canal Cultivando Suculentas e Plantas. Agradece, tá? E por hoje é só. Não deixe as suas suculentas que vêm do garden ou da onde você comprar muito tempo ali, troque as de casinha, faça aquela limpezinha na raiz. Se o torrão sair inteirinho com as raízes, pode plantar ele do jeito que ele veio, tá? Não tem problema, aí você vai ver, as raízes estão saudáveis, tudo. Mas do jeito que tá aqui, não tá saudável, tá? Então, vou ter que mexer nas raízes, replantar, elas vão ter um período de adaptação, tudo isso vai acontecer, tá? E às vezes elas são demoradas mesmo e entram em dormência. O que é dormência, Simone? Por exemplo, como eu vou trocar todas essas daqui, algumas delas podem desenvolver rápido. Vai depender de cada uma. Cada suculenta tem uma característica como pessoas diferentes. Eu tenho certeza que a que vai entrar em dormência é a Hortia, tá? A esmeralda. Por ela tá muito melindrosa, muito dodói, né? Não pode tocar nela, ela tá meio molenguinha e tal. E aí eu tenho que ver se a raiz dela tá legal, tudo isso. Ela vai entrar em dormência. O que que é dormência? Ela fica em off. E aí eu vou trocar ela, vou plantar ela no local ideal, né? Vou deixar ela uns 2 dias na sombra, apesar que ela gosta de sombra mesmo. E aí ela não liga para nada, ela vai paralisar ali. Aí você fala, minha planta não cresce, não sai disso, mas às vezes ela tá em dormência. Tem uma época, como a gente está no outono, né? Como eu falei para vocês, né? Eu sou do Sudeste, então aqui um dia tá sol, um dia tá chuva, e isso aí elas
dão uma paralisada e não crescem. E paralisam mesmo, fiquem off. Isso é delas. Se você olhar que elas estão bem, poxa, mas ela está bem, mas ela não produz, não está crescendo, mas deixa ela ali, que é o tempo delas, tá? O estresse hídrico, né? Eu não sei se vocês já sabem do estresse hídrico. O que é o estresse hídrico? Eu vou explicar para vocês. O estresse hídrico é quando a pessoa força a planta, obriga ela a ficar no sol pleno. E nem todas gostam de sol pleno. E aí tem plantas que mudam de cor, né? Por exemplo, o meu coração emaranhado, ele tava em estresse hídrico. Estressado e pegando muito sol e começou a mudar de cor, com uma cor horrível. Eu não gostei do outro que eu tenho ali, que tá bem bonito. E eu tirei ele do sol e pendurei ele no meio da varanda. E ele está maravilhoso. Eu tô pensando em pegar ele para vocês verem. Eu vou pegar só um minuto e já volto. Bom, pessoal, aqui, que coisa linda. Ele tava quase 2 metros de comprimento. E aí eu enrolei ele, porque ele já estava batendo na nossa cabeça. Quando ele estava no estresse hídrico, como eu estava falando para vocês, né? Ele estava de outra cor. Tá vendo? Os coraçõezinhos sempre são de 2 em 2, né? Ele é gordinho, tá? Ele tá cheio de florzinha, a florzinha dele é igual um sininho, ó, dá pra ver aqui. Ele tá dando muita florzinha. E ele gostou, porque aqui eu tô enchendo ele, né? E ele tá dando os bulbos, pessoal. Os bulbozinhos que dá as sementes, que dá pra fazer muda, né? Aquele ali eu tô torcendo pra que ele pegue. Mas você tá vendo como é que ele ficou? Ele não ficou estressado agora. Ele tá bem melhor. Né? Então, vou deixar ele aqui. Aí eu até pego ele aqui. Terrinha deles são tão drenável, tão arenosa, que são soltinhas para as raízes dele, né, ficar bem à vontade. Ele gosta de ficar à vontade. O estresse hídrico é como se eu pegasse, por exemplo, essa aqui gosta de sol, tá sendo. Então, você vê que eu pego nela, ela não solta, não cai folhinhas. Eu acredito que essa aqui, que eu comprei hoje, que é a orelha de elefante, ela está no estresse hídrico. Mas as pessoas deixam assim, né? Não é nem por mal, é porque gosta que mude a coloração dela. Só que pode acontecer queimaduras, como tá aqui, entendeu? Tem queimadura aqui, tá vendo? E aí ela fica avermelhada, mas ela é toda verde. E pra quem gosta, né? É essa daqui, ó. Essa daqui, Sedum Obisum. Ela, as pontas dela ficam vermelhas, só fica direto, ficam bonitas. Tem plantas que se adaptam muito bem ao estresse hídrico.
Tem planta que não. Ah, como que eu vou saber? Como vou saber? Essa é a grande pergunta. Quanto mais as suculentas forem sensíveis, elas vão sentir mais a queimadura do sol. Até porque o sol, tem sol aí que o verão acaba com todos. Então, a gente tem que prestar atenção e é aquele leve trás mesmo, leve trás. Tira daqui, bota ali, tira daqui, bota ali, é esse trabalhão todo mesmo, é isso aí, suculenta. É isso aí, é isso tudo, tá, pessoal? Então, o estresse hídrico é quando ela fica estressada, hídrico, com falta de água. Aí eu não acho legal. Porque aí tudo bem, a coloração dela vai mudar, né? Ela vai ficar no estresse hídrico. Tem pessoas que falam, tem muitas suculentas lindas aí no quintal, no jardim, que elas têm o estresse hídrico delas, que só espera a chuva cair para regá-las. Eu acho uma crueldade. Mas, enfim, cada um cuida do jeito que gosta e se tá dando certo, se ela tá viva, é porque ela se adaptou e a pessoa que tá cuidando daquela suculenta em estresse hídrico sabe que ela, o que tá acontecendo com ela. A Jade, ela tem as beiradinhas vermelhas, a orelha de Shrek. Se você colocar no sol, vai ficar com as beiradinhas vermelhas, né? É uma forma de um estresse hídrico. Estresse por causa da quentura e o hídrico por causa da falta de água, tá? E aí a gente corre vários riscos isso acontecendo. Mas tem pessoas que sabem cuidar direitinho, tem gardens aí, que elas ficam na chuva, no sol, não tem problema nenhum. Eu não gosto muito de deixar elas ficar muito no sol, porque eu consigo manter elas bonitas sem o estresse hídrico, né? Não tô falando para não deixar pegar sol. Sem ser a hóstia, que é a esmeralda, vou mostrar a minha, que a minha tá saudável. Né? Não tá igual a que eu comprei hoje. Ela tá linda, cheia de filhotes. Só podemos tirar os filhotes das nossas suculentas quando eles estiverem do tamanho de uma moeda de um real, tá? Pequenininha, demora muito. E aí você vai ficar ali, ela vai ficar em dormência muito tempo até desenvolver. Ela tá rígida, tá bem. Vou regar ela. E aí, é isso. Para quem gosta de estresse hídrico, eu acho que nem todas gostam, mas tem umas que se dão bem. Tá tudo bem, tá tudo bem. Tá? Eu queria muito deixar todas fazer uma prateleira e deixar todas na chuva. Pegando só o chuva. Seria bem mais fácil para nós, né? Só que eu acho, isso é uma opinião minha, que dá muitas pragas, que dá muitos fungos, muitas folhas secam. E aí eu também fico preocupada e tô querendo fazer uma tentativa assim de deixar algumas no sol, porque eu compro uma roseta dessa aqui, ela tá tão firme, essa aqui tá maravilhosa, ela tá tão firme, eu compro uma roseta dessa, ela tá pra cima, meu cabelo agarrou aqui, ela tá pra cima, aí eu vou coloco ali, o sol só pega desse lado de cá, vai ficar igual essa aqui, ela vai virando. Ó, tem um exemplo aqui pra vocês. Ela vai... Tá vendo que ela tá de lado? Essa sedum?
Ela se virou toda pro sol. Você pode virar ela de costas, o sol vem dali. Você pode virar ela para cá. Que ela vai se voltar toda pro sol. Eu acho muito bonita quando ela é em pé. Né? Isso aí é meu, assim. Aí você compra aquelas echeveras lindas no garden, né? Grande assim, aquela roseta. E aí chega em casa e tá acontecendo isso comigo. Elas estão se virando toda pro sol. Não estão chiolando, mas estão se dedicando mais para a claridade do sol. E aí eu tô pensando seriamente em fazer uma prateleira para ver se eu consigo que elas olhem pro céu e não pro lado. Né? É tão bonito elas assim para cima. Então, pessoal, para o vídeo não ficar muito longo, tá? Eu trouxe essa observação para vocês de planta que a gente compra para tomar cuidado. Vamos se atentar às pragas, às minguadas, às que estão sem terra, às que estão secas, às que estão murchas. E troque imediatamente. Ajude elas, tá? A melhorar e você vai ter uma planta bem saudável e bem bonita, tá? E as regras, se atente à regra que eu sempre falo. Rega não é regras, tá? Ah, vou molhar minha suculenta uma vez por semana. Mas e se fez aquele calorão o dia inteiro e você molhou ontem? Às vezes você vai ter que molhar de novo. A minha eu vou ter que molhar de novo. Isso tudo é por causa do substrato, tá? Que é bem drenável. Mas não pode mudar. Ele não pode mudar, igual o substrato do coleu, né? Que eu fiz a última matéria do coleu. Então ele não pode mudar por o substrato do coleu, porque o coleu ele precisa estar sempre úmido. E a suculenta não, ela precisa ter essa ondulação de secar e depois você molhar de novo. Você secou. Você pode até mergulhar, não vai molhar as folhas, tá? Não deixe gotas d'água nas suas suculentas, porque elas queimam. Até porque o sol vai queimar. Você pode até mergulhar ela, secou. Mergulha ela, tá caindo, porque o meu cabelo tá puxando a bichinha aqui. E aí você mergulha ela assim, ó, no vidro, e aí blu, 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 vai dar aquele borbulho. Tira e deixa ela lá. Quando você vê de novo, enfiou o palito, que ela tá seca, molha de novo. Aí você tem que observar ela. O meu cabelo agarrou aqui, ó. Então é isso. Por hoje é só, tá? Um grande beijo no coração de vocês. Não se esqueça de se inscrever aí nas letrinhas vermelhas, tá? Clica nas opções todas, tá? Para notificações do sininho. Dê o seu like, é muito importante, tá? E o meu Instagram, tá? Eu vou colocar ele para vocês. Qualquer dia aí eu vou colocar ele para vocês aí. Eu conto cultivando suculentas, tá? Eu tenho muitos reels lá, muitos vídeos e muito bonitas, tá? Eu faço de cada uma e fica uma coisa linda. Tem milhares de visualizações, tá bom? Das minhas suculentas para vocês conhecerem mais, tá bom? Eu vou estar marcando com vocês uma live ao vivo, tá? Pra gente estar tirando dúvidas. Né, o pessoal aí que quer tirar dúvida, pode falar na live, tá? Vou ver isso direitinho, elaborar pra gente fazer uma live ao vivo, tá, pessoal? Porque é muito importante para mim ajudar vocês, tá bom? E com seriedade, tá bom? Um beijo no coração, fiquem com Deus, tá? E até o próximo vídeo do canal Cultivando Suculentas e Plantas. Tchau, tchau!